calado, pá. Então não é que eles foram todos lá visitá-lo? Évora? Ah, pois. Este país já deu o que tinha a dar, pá. Eu digo aos meus filhos, pá, zarpem daqui para fora. Este país já não tem nada para oferecer a ninguém, pá. Este gajo é um exagerado. Acompanhas? Marquei uma viagem para Milão. Então, mas ainda a semana passada disseste que agora não era boa altura. Isso era a semana passada. As coisas mudam, querida. Henrique, eu já te disse que mais para a ideia de tu andares a jogar. Milano. Milão, querida, as lojas, a capital da moda, tu adoras. Não me digas que não ficas com a pé. Claro que fico. Só que não é desta forma. Eu não quero que tu andes a gastar o nosso dinheiro. Tu até podes ter ganho agora, mas sabes que normalmente acaba mal, Henrique. Tu não vais nada. Tu vais ficar quieto. Tu já fizeste estragos suficientes. Henrique, olha à tua volta! Descansa. Não me preocupes. Eu vou dar a volta a isto. Acredita em mim, por favor. Não acredito. Aceitam? Como aposta? Alá. Pode acabar assim.